Olá, muito boa noite, pessoal. Sejam muito bem-vindos. Hoje é terça-feira, 8 horas, dia de falar sobre motel, dia de conversar um pouquinho sobre as mudanças aí da motelaria, sobre um grande dilema hoje dos motéis. Pandemia, né, pessoal? Continuar investindo ou fazer geração de caixa, né? O pessoal tá entrando aí, Harold lá do motel, Scala, nosso parceiro, Leonardo também, nosso grande amigo aí, pessoal aí do Cravo e Canela também, sejam muito bem-vindos. Hoje o bate-papo vai ser legal aí, vou trazer um pouco da minha experiência, do meu convívio com os motéis aí no decorrer, desde o início da pandemia. O que que eles mudaram? Se eles mudaram, o que que aconteceu, né? Então nós vamos conversar um pouquinho sobre investimento em motel, geração de caixa, o que realmente fazer, porque o governo a gente está sentindo, é um abre, um fecha, uma hora abre tudo, outra hora fecha tudo, nem eles sabem o que deve ser feito, né? Existem muitas especulações científicas, enfim, mas o que nós vamos falar aqui realmente é da motelaria, da nova motelaria, certo? Os resultados dos motéis que continuam evoluindo, que têm feito um bom trabalho, que têm feito um bom dever de casa, né, pessoal? Que tem cuidado do seu cliente, né? Então vamos falar um pouquinho desse tipo de motel e como você deve fazer aí para entrar nesse processo e da nova motelaria, perfeito? Então, pessoal, se vocês estiverem gostando do nosso bate-papo, do conteúdo, clica aqui no coraçãozinho para a gente saber que o bate-papo tá legal. Se você tiver alguma pergunta, fica à vontade aqui no balãozinho. E se você achar essa live bacana, tem um aviãozinho aqui embaixo, manda para os moteleiros aí de plantão, seus colegas, seus parceiros, para que eles entrem na live aqui e a gente faça um bom bate-papo aí, trazendo esse conteúdo bacana aí, que é a motelaria na pandemia, né? Investir, seguir investindo ou geração de caixa. Beleza? Antes de tudo, eu gostaria de falar com vocês, moteleiro, como é que tá o faturamento de vocês? Como é que tá a reserva de caixa? Seu motel tá bacana, tá legal, não tá? Como é que tá isso aí? Certo? Você, como detentor, o cabeça do negócio, tem que fazer um bom dever de casa, tá? O segredo na geração de caixa, faturamento, é fazer um bom dever de casa, controlar as despesas fortemente, né? E aumentar faturamento. Para quê? Para que o teu lucro seja legal, que o seu lucro aumente e para que você possa também continuar investindo no teu motel, melhorando as condições, as suítes, as opções de oferta para o seu cliente. Então, primeiramente, pessoal, como é que está o faturamento? Muitos motéis chegam para mim: Roberto, meu faturamento está ruim, meu faturamento está complicado, estou com queda de faturamento, o que que eu devo fazer? Bom, primeiramente é analisar o teu motel, entender o teu público, entender o teu mapa de calor, entender a rotatividade do teu motel. Isso é muito importante. É aí que a gente começa a entender aonde o teu motel tá tendo problemas, tá? Além, obviamente, na parte de crescimento e marketing do teu motel. Você está investindo em marketing? Você faz um bom investimento em marketing no teu motel para que você chegue na mão do teu cliente. Esse é o teu dever como moteleiro, pessoal. É pensar no marketing do teu motel, chegar mais à mão do teu cliente, controlar as suas despesas, os seus investimentos e analisar o teu motel, entender como melhorar o resultado. Tempos atrás eu conversei com um moteleiro que estava com problema de aumento de preço. Você aí, moteleiro, faz o reajuste de preço
no teu motel pelo menos aí uma ou duas vezes por ano? Se não, você não faz, por quê? Aí a conta realmente não vai fechar. Você tem que reajustar o teu preço, reajustar as tuas condições financeiras e repassar isso ao teu cliente. Senão a tua operação ela acaba não batendo mais. Por quê? Você vai ter uma alta despesa e um faturamento baixo. E isso, quando você tiver que reajustar o preço ao teu cliente, você for repassar isso de uma vez só, o teu cliente vai achar que você está explorando ele. E isso não é legal, não é bacana, não é bem visto pelos clientes frequentadores de motel, tá? Então, o primeiro ponto aí que a gente fala, pessoal, é faturamento. É analisar a rentabilidade do teu motel, verificar a tua taxa de ocupação, verificar o teu mapa de calor aí do teu sistema de gestão, tá? Entender os dias que o teu motel tá mais ocioso, se o teu motel ele tá tendo um volume concentrado de locações só num dia, você pode criar promoções para promover o teu motel em outros dias também, para equilibrar a tua rotatividade, entendeu? É isso de tipo de coisa que você deve fazer. É esse tipo de estilo de motel que você deve atuar. É pensar em ações para melhorar a rentabilidade, para dividir a rotatividade, para não sobrecarregar a tua equipe. Assim, você não vai precisar contratar mais pessoas no teu negócio para poder equilibrar as despesas do teu motel. Assim, você joga movimento para horários específicos e concentra também um ticket maior, um preço maior nos dias que você tem maior concentração, tá? Tudo começa na análise do teu motel e muitos motéis têm esse problema. Eu tive o caso hoje de um cliente que me ligou, desesperado, não sabia mais o que fazer. E ele está fazendo o dever de casa errado. Ele está fazendo uma análise errada do negócio dele. E aí você começa a entender que os motéis não estão fazendo o dever de casa, não estão considerando uma análise mais assertiva do negócio, e aí os clientes acabam indo para o outro lugar. Por quê? Porque eles não estão também investindo em marketing, pessoal. Marketing é peça fundamental de atração e retenção de clientes, tá? Investir em marketing é necessário, tá? É necessário. Ó, o pessoal aqui do Motel Glamour fez uma pergunta. Qual é a taxa considerada uma boa taxa de lucratividade para um motel? Olha, a taxa de lucratividade de um motel hoje, tá? Ela deve estar girando entre 20 a 30% do faturamento. Essa é a tua margem de lucro do teu motel, tá? Essa é uma média, vamos colocar assim, uma média. Tá? Isso vai depender muito das tuas ações de controle de despesa, conforme eu falei anteriormente, fazer um bom dever de casa, um equilíbrio correto das tuas despesas versus faturamento. Lembrando que as tuas despesas vão subir com o tempo. O teu preço tem que ser repassado e subir também com o tempo. Com isso, você vai equilibrar o teu faturamento versus despesas, mantendo a tua margem de lucratividade, tá? Então isso é muito importante. Então continuando, né? Hoje muitos motéis estão desesperados, por quê? Porque não fizeram o dever de casa, estão apavorados aí com esse abre e fecha, fecha abre que os governadores e prefeitos estão fazendo, tá? No comércio em geral. Mandando os motéis fechar ou trabalhar com uma porcentagem menor de ocupação, com um limite de 25% a 50% de ocupação, tá? E isso acaba afetando diretamente no seu resultado, tá? Afeta diretamente no seu resultado. Para isso que você, como um bom gestor, tem que fazer reserva, tá? O que nós vamos falar hoje aqui é a parte de seguir investindo e fazer reserva. O que eu quero dizer para vocês é: façam os dois. Mantenham
uma reserva de caixa para quando acontece esses problemas de fecha, abre, abre, fecha, e que você continue investindo no teu motel. Por quê? Por quê? Porque se você parar os investimentos no teu motel, vai ficar, começar a ficar defasado. E aí, daqui a pouco é tarde demais. Você deixa passar 4, 5, 6 meses, 1 ano. Ah, eu vou parar de investir 1 ano devido a essa instabilidade. Pessoal, tem que tomar cuidado. Porque às vezes o teu cliente, o cliente de motel, ele muda. E muda muito, tá? Ele muda. Então, se ele entende que o motel está sem investimento, está sem novidade, está perdendo aquela cara de motel com qualidade, eles vão buscar outros motéis. Inclusive, na parte do marketing, muitos motéis reduziram o investimento em marketing, tá? Em marketing na pandemia. E outros motéis, que nós, inclusive, assessoramos, enfiaram o pé no acelerador no marketing e aumentaram o faturamento, tá? Aumentaram o faturamento. Nós temos motéis que nós atuamos, aumentou o faturamento em 67%. Tá? 67%. Ticket médio aumentou em 17%. E isso é um grande resultado, mas ele não parou. Ele enfiou o pé no acelerador no quesito de marketing. Então, o marketing do teu motel é peça-chave para atrair novos clientes e garanti-los, ou seja, garantir a atração, certo? Você consegue atrair e mantê-los no teu motel. Por quê? Você vai estar aparecendo com frequência nas redes sociais dele, nas postagens, e isso vai criar aquela velha história, quem é visto é lembrado, e com isso você vai ter um bom retorno de fidelização dos teus clientes. Por quê? Porque hoje os motéis são conceituados em ambientes voltados para casais, e os casais estão ficando doido em casa. Literalmente, os casais estão ficando doido em casa, com filho, com filhos em casa, nessa época aí de escola online, aula virtual, enfim, tá todo mundo maluco. E um motel é um local de desestressar, é um local, um ambiente tranquilo, onde que o casal vai poder usufruir de um bom quarto, um bom vinho, uma boa cerveja, um bom champanhe, enfim, dependente do teu público, pessoal. Também tem pessoas com menor poder aquisitivo que vão ir para um motel pegar uma hidromassagem, passar 2, 3 horas no motel simplesmente para poder tomar um bom banho de hidromassagem e poder relaxar, tá? E motéis também com ticket médio baixo podem atrair esse tipo de público oferecendo uma suíte bem limpa, uma hidromassagem bacana, organizada e limpa, tá? Por quê? Porque isso vai ser um diferencial para o teu motel. Ataque no marketing, no que realmente o teu motel proporciona, tá? Os motéis hoje, pessoal, tem um protocolo muito forte de limpeza dos apartamentos. E isso também você deve explorar no teu marketing. Tudo isso é conteúdo de atração e confiança no teu motel. Para quê? Para que você continue mantendo e fidelizando os teus clientes. É muito importante, tá? Outros motéis que não estão fazendo isso estão com um problema sério, tá? Um problema sério de atração e retenção de clientes, e vai afetar diretamente no faturamento do motel, na geração de caixa, tá? Na geração de caixa do motel vai ser afetado. E aí ele não vai conseguir fazer os investimentos necessários, as manutenções corretas do motel, e aí daqui a pouco a conta não fecha, conforme eu falei, né? Outros motéis, outros gestores de motel têm um grande problema de controle financeiro do motel. Eles misturam a pessoa física com a jurídica. E isso é outra falha grave que vários empresários fazem.
usam o dinheiro do motel para viver sua vida. Ah, eu vou botar o meu carro para o meu o motel vai pagar o meu carro. O motel vai pagar as despesas da minha casa. E ainda eu vou tirar mais um dinheiro para mim. Pessoal, está errado. Está errado. O fato de você misturar a pessoa física com a jurídica, além de dar um grande rombo contábil no teu negócio, você vai ficar sem caixa, sem controle, porque você vai estourar a margem de lucro do teu negócio. Daqui a pouco, o teu custo de vida está tão alto que o teu motel não dá conta, tá? Já tive casos de moteleiro, eu não vou baixar o meu nível de vida. Perfeito. Então, sinto muito, teu motel daqui a pouco não vai mais conseguir pagar. Já tive outros moteleiros também dizendo, não vou investir mais um real no meu motel até não estabilizar. Outro problema, outra falha grave. Ele não está se preparando para a evolução. Daqui a pouco as coisas se normalizam. A vacina está aí. Daqui a pouco as coisas vão se ajustar. E como vai estar o teu motel? Como você vai estar perante ao mercado? Tenho vários moteleiros que fizeram um bom trabalho e tiveram, além de ter um bom resultado em época de pandemia, vão sair bem da crise que nós estamos, e quando o motel tiver tudo liberado novamente, o motel dele vai estar na frente, vai estar organizado, vai estar controlado, vai estar funcionando, tudo direitinho. E é ali que o teu cliente vai ir. É ali que o cliente de motel vai procurar ir, certo? Desculpa, pessoal, acabei batendo aqui no tripé da câmera, beleza? Continuando aqui. Então, olha só, eu tive um caso com um moteleiro cliente nosso, que ele atuou o quê? Ele entendeu, vamos lá, vamos voltar um pouquinho mais antes da pandemia, lá em 2014, 2015, era o auge dos motéis. Era movimento, era uma loucura os motéis. E aí, nós temos, inclusive, um cliente nosso, ele pensou o seguinte, eu preciso melhorar os meus motéis, eu preciso atuar com outra faixa de valores nos meus motéis, preciso atender um outro público. O que, que ele fez? 2014, 2015, 2016, 2017, o Brasil enfrentava uma grande crise aí financeira. Para falar bem a verdade, o Brasil sempre teve em crise, né? Mas ali acabou sendo uma crise financeira muito forte, né? 2015, 2016, 2017, né? E aí, esse moteleiro, o que, que ele pensou? Eu vou reformar o meu motel na crise, para quando eu tiver melhor, a situação financeira tiver melhor, o meu motel está em outro patamar. E diga-se passagem, isso deu muito certo. Deu muito certo, porque ele transformou todos os motéis dele da rede em outra categoria, criou um nome novo, tá? Criou um nome novo, criou uma marca nova, um conceito novo, estava todo equipado, todo preparado para atender um novo público. E aí ele veio muito forte no quesito de marketing, onde ele criou a atração e manteve os seus clientes na carteira, certo? Estive também conversando com um moteleiro semana passada e nós estávamos conversando porque ele vai investir no motel dele. Veja, momento de crise, outro moteleiro investindo no motel dele, indo para o autoatendimento, entrada, saída, sistema de TV, sistema de som, melhorando o conforto, investindo nas suítes. E aí ele veio com uma pergunta, Roberto, eu devo ou não mudar o nome do meu motel? E isso já é um motel tradicional, um motel conhecido, um motel já que tem uma certa história. E eu falei para ele, cara, tu tem que pensar muito bem, porque se você mudar o nome do motel, você tem que vir com outro conceito, tá? E ele, acredito eu, tá, que ele topou a ideia. Então ele vai começar a reformar o motel e entrar com um novo conceito.
Isso vai mudar completamente a visão do motel dele na regional que ele atua. Porque na regional que ele atua, ele não pega só a cidade dele. Ele pega mais 4 cidades na região. E isso aumenta muito o leque de clientes do motel dele. E aí, ele deve entrar com um marketing assertivo para criar atração na redondeza que ele atua. Então, pessoal, a pandemia nos faz criar, nos fez sair da nossa zona de conforto, fez nós pensarmos que precisamos continuar evoluindo, fez os moteleiros pensarem que eles precisam melhorar a sua qualidade de serviço prestado, que não se ganha mais dinheiro como antigamente, tá? Que eu preciso chegar à mão do meu cliente para criar atração, para criar os resultados que eu busco e sair do amadorismo e transformar a minha empresa, o meu motel, num profissionalismo, em algo profissional. Por quê? Porque eu não posso mais chegar no meu cliente da forma que eu chegava. Eu não posso mais fazer o cara crachar lá e abrir o janelão para atender o cliente. Hoje, em época de pandemia, a gente tem que pensar o seguinte, que a gente tem que evoluir o motel. A gente precisa não ter mais contato com o cliente. E aí entra automação, autoatendimento, entra investimento no teu negócio. Aonde o teu cliente começa a visualização, onde começa a atração? Além das redes sociais, começa quando ele chega lá no motel. Ele vai ver a entrada, ele vai ver se tem autoatendimento ou não, se é interfone, como está posicionado o preço. É ali que começa a avaliação e a compreensão dele da qualidade do teu motel. Tá? Ali, por exemplo, os motéis que fizeram esse investimento em autoatendimento, na entrada, na saída, sistema, automação, não estou falando só dos meus clientes, mas tem outros softwares aí no Brasil que tem esse tipo de recurso também. Autoatendimento de saída é só nós, tá? Autoatendimento de entrada tem outros motéis que fazem, tá? Mas isso ajuda no quê? É na comunicação. O teu cliente não vai ter contato com ninguém. Ele não tem contato na hora da entrada e não tem contato na hora da saída, tá? Nem com a equipe interna ele tem contato, nem com a equipe interna. E esse tipo de divulgação de informação, você pode usar e abusar para mostrar para o teu cliente como é o processo de entrada no teu motel. Sem aglomeração, tá? Quando tem automação e autoatendimento, você tem uma melhor qualidade de mostrar o que você oferece lá dentro. Tá? Muitos motéis também têm um grande cuidado no quesito de limpeza. Tá? A limpeza é outro ponto que deve ser levado muito em consideração. Vários motéis aí o ano passado adquiriram ozônio, tá? Aquela máquina de ozônio. Mas muito cuidado com essa máquina de ozônio, de não deixar tempo demais, senão a suíte vai feder a peixe. Tá? E aí vai ficar complicado o aroma dentro da suíte. Então, coloque os minutos necessários somente. Tomem cuidado para não extrapolar, senão a tua suíte vai começar a ficar com um cheiro muito forte. E aí, como vai ser a experiência do teu cliente? Tá? Isso entra protocolos de limpeza. Entra o quê? Nós estamos batendo na tecla o ano passado todo, praticamente, esse ano também, os manuais de controle, os manuais de processo da tua suíte, os manuais de limpeza, os manuais da tua equipe, da cozinha, da lavanderia, da camareira, da manutenção, do motel, tudo isso envolvido, pessoal, porque você vai criar protocolo, você vai criar padrão, e quando você tem o padrão, é mais fácil você controlar. Você pode se dedicar a outros processos do motel que exigem melhor a tua atenção, que é o quê? Investimento, que é dever de casa bem feito no quesito de controle de despesas do teu motel, para que você tenha, além do lucro,
poder investir no teu motel e fazer a geração de caixa do teu negócio. Por quê? Porque se você misturar a tua vida pessoal com a pessoa jurídica, pessoa física ou jurídica, pessoal, você não vai ter controle, vai virar uma bagunça. E aí, na hora de investir, tu vai ter que fazer o quê? Tirar dinheiro do bolso, porque o teu motel não tem caixa. A minha recomendação aqui é que você estipule uma retirada mensal e desta retirada você pague as suas despesas. Ah, eu preciso para viver 10 mil reais. Então eu vou tirar 10 mil reais do motel para pagar a prestação do meu carro, o meu financiamento bancário, sei lá, mercado, férias, família, móveis na casa, aluguel, luz, água. Esse é o teu salário. E o resto fica no motel. Assim você vai ter uma boa geração de caixa no teu negócio, um bom controle financeiro. Aí você vai ter saúde financeira no teu negócio, tá? Beleza, pessoal? Alguma pergunta até aqui? Alguma pergunta? Pessoal, fiquem à vontade aí, tá bom? Continuando aqui o nosso linha de raciocínio, eu queria falar um pouquinho sobre os motéis que investiram, os motéis que fizeram o dever de casa, tá? Esses motéis tiveram um bom retorno, tá? Motéis que melhoraram a qualidade, fizeram o investimento devido, fizeram a atração devida, e hoje estão tendo um bom resultado. Esse é os motéis da nova motelaria, que vão conseguir se destacar no mercado, vão conseguir oferecer um serviço qualificado para os clientes. Então, moteleiro, a pergunta que eu deixo no ar aqui para vocês é: que tipo de motel você quer ser? Que tipo de negócio você quer colocar? Um motel qualificado, um motel organizado, um motel funcional, um motel que dá retorno, ou aquele motel que está lá no vermelho, sem controle, sem investimento? Pessoal, o que eu quero colocar aqui... Ah, Roberto, você tá generalizando, todos os motéis têm que ser top? Não! Tem motel para todo público, do A, do B, do C, do D, enfim, pessoal. Mas façam um bom trabalho para cada público. Todas as pessoas gostam de entrar no apartamento e o quarto estar limpo, de ter um bom atendimento, de tomar um banho de qualidade, de ter um bom enxoval. Isso, pessoal, não são só os motéis de alta, mas os motéis de média também. Nos motéis de médio padrão, tá, vão conseguir fazer um bom serviço. Isso tem a ver com a qualidade na prestação de serviço. Tem vários motéis fazendo isso e com maestria. Lá dentro do apartamento, pessoal, tudo tem que funcionar. A manutenção tem que estar em ordem. Se o teu motel faz um bom serviço, presta um bom atendimento, todo motel funciona, tudo certinho, o teu cliente tem uma boa satisfação, bem-vindo à nova motelaria. O segredo aqui é fazer um bom trabalho, é mostrar para o teu cliente o quanto você está preocupado com ele, o quanto você está tomando os cuidados. E nessas épocas de pandemia, o quanto cuidado você está tomando para que ele tenha uma suíte legal, uma suíte aceitável, pelo preço que você está cobrando. Essa é a regra. Ela é simples. A nova motelaria não é só para os motéis de alto padrão. A nova motelaria é para todos os motéis, desde que eles façam um bom serviço. Desde que eles façam um bom atendimento, desde que eles façam o dever de casa. Esse é o segredo, tá? Fazer um bom trabalho, independente do tipo de motel que você oferece ao seu público.
Lógico, cobrando um preço justo. Cobrando um preço justo. Saindo da guerra de preço. Parando de olhar a grama do vizinho e cuidando mais do teu negócio, para que você tenha uma saúde financeira aceitável, para que você continue investindo no teu motel, tendo uma boa qualidade de vida para você e a sua família. Porque esse é o objetivo principal aí, que todo mundo levanta cedo, trabalha, porque quer ver resultado, quer ter qualidade, quer poder viajar com a família, quer poder oferecer uma vida de qualidade para os nossos filhos, maridos, esposas. Então, esse é o trabalho que você levanta cedo todos os dias. Certo, moteleiros? Esse é o trabalho que vocês têm que fazer. É fazer um bom dever de casa. É mostrar para o teu cliente o quanto você está preocupado. Mostrar a qualidade a qualidade que você oferece nas suas suítes. E todo mundo quer uma suíte aceitável, pelo um bom preço, tá? Os motéis mais alto padrão, médio alto padrão, que tem ticket médio acima de R$ 120 aí, até uns 180, 200, são motéis de alto padrão. Aí esse motel tem que continuar investindo, continuar melhorando. Por quê? Porque vale a pena. Literalmente, vale a pena você investir no teu motel, oferecer uma suíte melhor, um serviço melhor, que você vai ter resultado. Nós vemos isso em vários motéis que nós atuamos, onde que fazendo um bom serviço, fazendo um bom marketing, um investimento assertivo com uma agência de qualidade, você vai ter resultado. Mas não adianta você ir lá e não fazer o investimento em marketing e achar que o teu motel vai dar resultado. Falei hoje com o moteleiro hoje de manhã. Ele não está fazendo o dever de casa no marketing. E aí do que adianta? Do que resolve ele chorar as pitangas pelo faturamento ruim, pelas locações erradas, e ele não investe em marketing? Ele até tem um ticket médio bom, está em torno de R$ 140, mas locação baixa, está em torno de 300 locações por mês. Olha isso, pessoal, 300 locações por mês em média e ticket médio alto. Aonde será que ele está errando? Vamos lá, pessoal, vamos ajudar esse moteleiro aí. Aonde será que ele está errando? Alguém dá um palpite? Ele tem um ticket médio alto, tá? Mas a taxa de ocupação é muito baixa mesmo, tá? Então, o que que ele está errando? Está errando é na análise do motel. Ele está errando é no mapa de calor. Ele está errando é entendendo qual suíte tem melhor resultado. Ele está errando no marketing. Então, está fazendo um marketing assertivo. Não está fazendo um bom trabalho de atração, de chegar na mão do cliente, de criar, por exemplo, promoções baseadas no mapa de calor do motel, entendendo que horários ele tem maior movimento, horários ele tem menor movimento, e criar promoções para equilibrar a rotatividade do motel. Aumentando rotatividade, ele vai ter um melhor resultado financeiro, porque você vai equilibrar o ticket médio. Vai ter horários que o motel, que o ticket médio vai baixar, mas em contrapartida, nos outros dias que o motel tem maior procura, você levanta o preço da suíte para aumentar o ticket médio. Outro ponto também que tem que ser levado em consideração, pessoal, é o controle de estoque. Muitos motéis não fazem o devido controle de estoque. Compram mais do que vendem, tá? Aí não adianta. Você vai estourar faturamento. Não vai dar o retorno esperado. Mesmo você colocando uma margem de lucro sobre a venda do produto, legal.
Você tem que fazer o dever de casa no controle, porque às vezes está sumindo a mercadoria, a tua equipe está preparando material errado, está preparando pratos, preparando antecipadamente excesso de pratos que não estão vendendo, deixando quantidades erradas. Ou até mesmo em muitos motéis que têm problema de estoque, tem mercadoria sumindo. E aí, você só vai pegar no controle de estoque. E no meu pensamento, pessoal, na minha visão, o controle de estoque tem que ser feito ao mínimo duas vezes no mês. No mínimo, duas vezes no mês, você tem que fazer um controle de estoque, fazer uma contagem de estoque para saber como é que está o teu resultado, para saber se você está comprando de forma correta, para saber se você está vendendo de forma correta, se não está faltando mercadoria. Certo? Para que você tenha um bom resultado. Isso, pessoal, faz parte do teu dever de casa, do teu controle, do teu dia a dia. Muitos moteleiros perdem tempo lá na operação do motel. Perdem tempo na operação, onde que poderiam destinar o seu tempo para outras atividades que vão dar mais resultado, que vão fazer vão destinar uma maior atenção do moteleiro. Por quê? Porque ele está preso lá na operação, cuidando lá do atendimento, fazendo portaria, fazendo várias frentes, e ele não vai conseguir. Você tem que distribuir esse negócio, distribuir a operação. O que você sabe controlar, o que você sabe fazer, moteleiro, você pode delegar, para você melhor controlar. Então, tudo que você sabe fazer bem, você pode delegar, porque você sabe cobrar resultado. E aí você pode investir em automação, em sistema, e aí começa a tua análise do motel. Se você obviamente não tem, se você tem, analise se o teu software traz essas métricas para te ajudar na análise do teu motel. Porque sem isso, pessoal, não vai para frente. Tudo começa na análise do teu motel. Qual é o público-alvo do teu motel? Qual escala de público o teu motel se encaixa? Se é econômico, médio ou alto padrão? E aí você começa a analisar as tuas taxas de ocupação, o teu ticket médio, o teu RevPAR, que é muito importante. Tá? Média de locações por dia. E aí você vai buscando metas para aumentar isso. Tá? Vai buscando visões do marketing e aí entendendo onde você deve realmente investir o teu dinheiro no motel, nas suítes que te trazem maior rentabilidade. Tá? Mas às vezes o motel tem uma suíte lá que ela aloca uma vez ao dia. Às vezes nenhuma, né? Passa 2, 3 dias sem locar uma suíte, aquela suíte específica. E aí, aonde está o erro? Às vezes o erro está no preço da suíte. Às vezes o erro pode estar na oferta dela, como você está ofertando ao teu cliente. Está cobrando muito caro por um tempo muito pequeno. Isso nós fizemos no motel que nós atuamos. Aumentamos o tempo durante o dia. À noite, que ela tinha uma grande procura, nós diminuímos o tempo e aumentamos o preço. Dá um exemplo. A suíte estava por 2 horas, um valor X. Nós aumentamos para 4 horas durante o dia e à noite colocamos 3 horas e subimos o preço. Aumentou as locações do motel. Aumentou a rentabilidade. Por quê? Porque você equilibrou a ocupação daquela suíte. Aumentou o RevPAR, aumentou o ticket médio e com isso aumentou os resultados do motel. Mas tudo vem do dever de casa, da análise do motel, da análise da rentabilidade e também entender o teu público, entender que tipo de motel você oferta ao teu cliente. De nada adianta você ter um sistema e você não analisar os resultados do teu motel. De nada adianta. Tá?
e muitas informações, pessoal, muitas informações que um sistema gera para você ter a visão no papel e na caneta ou na planilha do Excel, vai ser muito difícil. Vai ser muito difícil. Motéis no papel e na caneta, que hoje ainda, pasme, existem vários motéis, um grande número de motéis sem sistema qualificado e que estão no papel e na caneta, ou até mesmo um software básico lá que ele comprou pela internet, sem esses resultados. Ter um software básico que você comprou pela internet é a mesma coisa que você ter papel e caneta. É a mesma coisa. Tá? É a mesma coisa. Porque você não tem informação de análise nenhuma. E é ali que começa toda a brincadeira de investir no teu motel e continuar fazendo geração de caixa. Isso, moteleiro, é o teu dever. Isso é o teu dever de continuar fazendo. Então, respondendo aqui a pergunta da nossa live, nosso tema da nossa live, seguir investindo ou fazer caixa? Os dois. Os dois. Tá? E fazer caixa, você tem que continuar fazendo para manter a tua boa saúde financeira, para caso você precise, venha algum decreto que seja necessário fechar. Aí você vai continuar tirar da tua reserva e fazer um bom dever de casa. Vai tirar da tua reserva financeira para poder pagar as suas despesas, para quando voltar a porta aberta você não tenha dívidas. Você não fique preso com grandes dívidas, né, pessoal? Então isso é muito importante, tá? O motel, focar na qualidade, focar na experiência do casal. Falei numa das lives minhas aí em relação a marketing, pessoal. Tem muitos motéis focando só na suíte, só na cozinha, em drinks, enfim. Desfoque um pouco isso. Desfoque a parte de só postar foto de suíte, foto de prato. Isso é cansativo. Isso enjoa. Enjoa o cliente. Lógico, você tem que mostrar os seus diferenciais. Sim, você deve fazer. Mas mostre a experiência que o casal vai ter dentro de uma suíte do teu motel. O que, que ele vai encontrar? Um dos motéis que eu acompanho e faz isso muito bem é o Lanche de São Paulo. Tá? É o Lanche de São Paulo. Faz um dever de casa muito bom, porque ele mostra o casal usufruindo da piscina, da hidromassagem, de um bom prato, de um café da manhã. Ele mostra lá, por exemplo, uma pessoa lá tomando o café da manhã. Então, pessoal, vocês têm que mostrar para o teu cliente a experiência que ele vai ter, o que, que ele vai encontrar no teu motel. Isso é o grande diferencial. Independente do tipo de motel que você atua. Um tipo de motel de qualificação de cliente. Se você está no econômico, no médio padrão ou no alto padrão. No alto padrão é ainda mais forte isso. No médio e no econômico não é tanto. Mas para você buscar um público inovador, um público diferente, você tem que mostrar isso. Muitos motéis vivem do rotativo. Vivem do rotativo. E aí, o rotativo, ele é um problema sério em relação à demanda de pessoas. Precisa um grande número de pessoas para poder dar conta. E aí, se o teu preço é baixo demais, não paga a conta. Então, cuidado na hora de você precificar o preço da tua suíte do motel. Porque aí você vai fazer lá 40, 50, 60 locações por dia ou até mais. E a tua equipe vai ter tanta gente para fazer isso e o teu preço é tão pequeno que não paga. E aí você vai ter um grande problema financeiro. Um grande problema financeiro no quesito de movimento, de faturamento. Tá? Conversei com um moteleiro um tempo atrás sobre isso. Desde 2012... 2013, ali ele nunca mais aumentou o preço. Tá? O pai dele, na gestão do motel, não queria aumentar preço. Por quê? Porque o vizinho não estava aumentando. E aí ele chegou num problema financeiro que a conta não fecha. Ele não consegue mais dar a manutenção devida no motel. Então olha o problema que ele criou.
E é algo que é gradativo, pessoal. Isso vai acontecer se você não fizer um bom dever de casa, uma análise do teu preço, uma análise de rentabilidade do teu negócio, para que você continue tendo uma boa saúde financeira. Se você não fizer isso, até que ponto você vai aguentar? A tua reserva de outros negócios, você vai começar a ter que injetar no motel. Até quando você vai conseguir fazer isso? Às vezes é pouco tempo. Lógico, às vezes é necessário você fazer um grande investimento numa suíte. Você vai buscar dinheiro fora para poder capitalizar no teu negócio. Mas é localizado. Não é algo generalizado, é algo localizado, é algo pontual que vai te trazer retorno. Então, isso você tem que analisar muito bem na hora do investimento. Tá? Saber que tipo de suíte você tem que investir, que suíte está sendo trazendo maior resultado. Às vezes, o moteleiro pensa, ah, eu vou investir na minha melhor suíte. E quem está dando maior lucratividade é a suíte mais em conta lá do motel, o preço de início do motel, a suíte mais em conta, a standard, que a gente chama, a mais simples, é essa que está trazendo um bom resultado. Então, pessoal, é essa que você começa a investir, melhorar. E na outra, aquela tua suíte mais top, pensa no teu preço. Será que ele realmente está correto? Será que realmente o meu cliente está fazendo a conta certa? Ou eu estou explorando o meu cliente, cobrando um preço muito alto por um tempo muito baixo? Tem que equilibrar, pessoal. O cliente faz conta. Ele vai pegar o valor por hora, o valor do período, dividir por horas e vai dizer, opa, não, é mais barato eu ficar naquela suíte lá, porque não dá. Agora, se ele fizer a conta e for atrativo para ele, ele vai para a suíte maior. Tudo é um comparativo de preço versus tempo. Tá? E tem dado o resultado. Isso deu resultado no motel que eu gerenciava, onde nós começamos uma suíte de 120 metros quadrados, com piscina, do motel que eu gerenciava, era somente 2 horas. O cliente quase não locava, era 5, 6 locações por mês, e olha lá, nós pegamos e dobramos o tempo. O cliente começou a ficar, jogamos o mesmo período por 4 horas. O que aconteceu? Triplicamos as locações. Em vez de fazer 5 ou 6 locações no mês, passamos a fazer 20, 30, 40 locações. Teve mês que nós geramos 40 locações naquela suíte. Era uma suíte muito procurada. Por quê? Porque tinha um tempo atrativo com preço interessante. Então, essa é a conta, pessoal, que vocês têm que fazer aí no motel de vocês. E aí, muitos moteleiros ficam presos na operação, ficam presos lá na limpeza, ficam presos lá na manutenção. Pensem, pessoal, quanto vale o tempo de vocês? O tempo de vocês é o mais caro. Vocês têm que estar na análise do negócio. Tá, Roberto, mas no momento eu não tenho funcionários capacitados para fazer isso. Capacite. Tire um tempo e capacite. Saia da operação. Comece a ficar na análise do teu negócio. Ah, Roberto, mas eu não tenho condições de colocar um sistema. Pessoal, o sistema vai vir para organizar a vida de vocês. Vai para fazer ser feita a cobrança correta. E às vezes quem está se prejudicando é o próprio dono do motel, porque não está cobrando corretamente. Está lá deixando o cliente ficar muito tempo na suíte, está errando a hora, está deixando o cliente ficar à vontade no motel. E não é assim, tem regras. Isso aconteceu no motel que nós atuamos há pouco tempo, ele está com a gente. Ele começou lá, os clientes pagavam a conta e ficavam mais 15, 20, 30 minutos no apartamento. E ele não cobrava isso. Pessoal, você tem que doutrinar o teu cliente. Pagou a conta? Tchau, começa o próximo processo de limpeza do apartamento. O cliente tem um tempo, 10 minutos é o tempo que ele tem para poder sair do motel. Se não, é prejuízo para você. Você tem tempo de equipe, vai chegar um cliente, vai querer aquela suíte, você não vai ter, e ele vai embora. Você mesmo acaba se prejudicando por, às vezes, tolerar esse tipo de coisa, por estar lá preso na operação. E aí você entra num dilema muito grande, que aonde eu ataco?
Você tá lá, é um time de um homem só, que você goleia, que você tá lá na frente fazendo gol, você defende, você é zagueiro, é o atacante, arma a jogada. Pessoal, não dá. Você tem que se posicionar dentro da tua empresa, aonde eu quero estar, aonde eu quero estar. E traça uma meta e trabalhe para isso. Crie os padrões, crie o teu tipo de público para que você consiga chegar onde você deseja, para ter a qualidade de vida que você almeja. Porque se você não fizer isso, quem vai fazer? Quem vai fazer se você não fizer? Só você pode tomar essa decisão. Só você pode melhorar a tua qualidade de vida e proporcionar isso aos teus clientes. Mostrar que o teu motel é diferenciado. Só você pode fazer isso. Independente, obviamente que eu falei novamente, independente do tipo de motel que eu atuo. Econômico, médio e alto padrão. A regra base é oferecer um bom serviço, independente do tipo de motel que eu atuo, para que você consiga proporcionar uma qualidade de vida dos casais, tá? Exemplo, tem um motel aqui na minha cidade, tá? Que ele tem um preço bem simples. É um motel bem simples, tem duas categorias. E ele estava comentando comigo, perguntando se valeria a pena manter suítes com hidro. Eu falei, cara, olha só, você deve manter sim. Por quê? Porque tem pessoas que não têm condições de ir lá naquele motel Y, mas ela tem condições de vir no teu motel experimentar uma boa hidromassagem, de ter uma boa experiência, um bom momento com o seu parceiro, com a sua parceira. E aí ele parou para pensar, Roberto, é verdade. Então eu vou melhorar as minhas suítes com hidro. Vou dar uma mexida, vou mudar a pintura, vou mudar a cama, vou dar uma pintada na hidromassagem, vou fazer o que a gente chama de dar um batonzinho, dar uma melhorada na suíte. E é isso que vocês têm que fazer, pessoal. É entender que você seja o melhor no teu segmento, no teu público, tá? E isso vai te diferenciar, porque os clientes vão vir no teu motel, não vão ter reclamação, vão ter um bom serviço, um bom atendimento, uma boa qualidade, e aí você começa a pensar aonde você pode melhorar gradativamente para buscar um novo cliente, um novo perfil, reformar uma nova suíte, criar um novo conceito e até mesmo, quem sabe, mudar o nome do motel para mostrar para o teu público que você está diferente. Muitos motéis mudaram o nome do motel devido que mudaram o conceito de atuação. E é normal, normal mudar o nome do motel. E em alguns casos é estritamente necessário, porque às vezes o motel está tão queimado com avaliações que não recupera mais, não recupera mais. Vale a pena mudar o nome do motel, mudar o conceito e atuar de forma diferente. Tá? Vale a pena mudar o nome do motel para atuar de forma diferente, para criar uma nova expectativa, para mostrar para o teu cliente que você mudou. Porque o cliente faz a avaliação. Ele vai lá no Google, pesquisa o teu motel, na tua cidade, ele vai ver as avaliações do Google. Todo mundo faz isso. Tanto no Google quanto no Facebook, as pessoas perguntam: Ó, o que você acha daquele motel? Ah, não, não vai lá que não é legal. Agora, você vem com uma didática, vem com uma pegada mais organizada, criando um conceito, uma padronização, mudou o nome, já mudou tudo. Mudou tudo. Tá? Mudou tudo porque você vai mudar toda a forma de atuar com o teu cliente. Tá, ele vai entender que o teu perfil de motel é diferente e está fazendo o dever de casa. Certo, pessoal? Bacana a nossa live? Tá legal o conteúdo? Então, assim, pessoal, vocês não podem ter medo de investir. Vocês não podem, tá? Medo de... Se você tem medo de investir, porque você não sabe as ações do governo, hora abre, hora fecha, tá? Você está indeciso em cima do muro. Você não sabe para que lado correr. Estou te dizendo onde você deve correr.
Continue investindo no teu motel, fazendo um bom trabalho, fazendo um bom serviço. Se você não consegue, realmente está defasado, está cansado do motel, então você pensa: vou arrendar ou vou vender o imóvel? Porque tem motéis, sinceramente, que não valem mais a pena o investimento. Não vão conseguir acompanhar o mercado. Não vão, tá? Tem motéis que não vão acompanhar o mercado. Por quê? Porque está tão defasado, está tão ruim, que não vale mais a pena. Vale a pena ele vender o imóvel, vender o terreno, porque nem o imóvel dá mais retorno. O terreno vale mais do que o valor do imóvel, porque não tem mais nem preço de ponto. Tá? Então, essa conta, motorista, você tem que fazer. Tem que chegar na realidade e avaliar. Realmente, eu quero continuar sendo moteleiro ou eu vou vender o meu negócio, vou arrendar, vou buscar investidor, vou buscar sócio. O que que eu vou fazer? Tá? Chegou o momento, moteleiros, de vocês pensar o que vocês querem fazer. Mas só vocês podem tomar essa decisão. Só vocês podem tomar essa iniciativa da onde vocês querem fazer e sair de cima do muro. O governo também não pode ficar mandando negócio de vocês, mas a gente é à mercê das decisões deles. A gente é obrigado a seguir regras. E aí você tem que estar preparado para isso. Isso se baseia no dever de casa, de controle de despesas, controle de lucro, controle de resultado. Tudo isso é tarefa sua, que você deve fazer no teu motel. Porque senão tua saúde financeira vai ficar afetada. E aí entra naquele paradigma de que realmente vale a pena eu continuar no meu motel? Se o teu motel tem um bom nome, uma boa rentabilidade, ainda dá para salvar, pessoal, então invista. Então invista no teu negócio. Invista no resultado. Eu conversei com um moteleiro um tempo atrás que tomou essa decisão de investir no negócio dele. Tá? Ele literalmente, ele investir no motel para depois vender. Ia melhorar a TV, as televisões, sistema de som, canal de televisão, painel de cabeceira, para em até 5 anos vender o motel. Mas aí nós conversamos com ele, mostramos o resultado que ele pode chegar de posicionamento no mercado. E aí ele entendeu, não, se chegar nesse posicionamento, realmente eu não vou vender o motel, porque a rentabilidade é boa. Tá, pessoal? Então, às vezes o teu dever de casa está errado. Você está fazendo um dever de casa errado. Se colocando a tua energia num ponto errado do teu negócio. Ok? Perguntas? Alguma dúvida, pessoal? Fiquem à vontade. Lembrando, né? Essa live ela vai ficar gravada, vai ficar aqui gravado no IGTV para você poder rever quantas vezes você quiser, tá? Também vai lá para o nosso blog, no nosso site, tá? www.infobac.com.br. Vai ter um resumo dessa live lá muito bacana com os principais pontos abordados nessa live, tá? E também vai lá para o nosso canal do YouTube. Então lá você vai ficar disponível para você ver e rever quantas vezes você quiser. E lá dentro, pessoal, tanto no nosso blog quanto no nosso canal do YouTube, tá cheio de material interessantíssimo que vale a pena você ir lá e assistir. Lá nós temos falando sobre lavanderia, sobre marketing, sobre parte financeira, sobre posicionamento, sobre padronização do motel, sobre atendimento, sobre automação, sobre procedimentos, enfim, tem uma infinidade de material lá dentro que você pode aplicar no seu motel e vai trazer resultado, pessoal, tá? Vai trazer resultado. É isso aí, Harold. Mostra pro patrão. É isso aí, que dá resultado. Dá resultado. Fazendo um bom trabalho, buscando um novo perfil de motel, buscando um bom serviço, vai dar resultado. Sempre dá resultado. Olha aí, a pandemia me fez vir fazer live no Instagram. E tá dando resultado.
As pessoas estão gostando do meu conteúdo. Isso é muito importante. O moteleiro me ligou no domingo para conversar sobre as mudanças no motel dele que ele precisava fazer, porque tinha visto uma live minha. Isso, pessoal, para mim é muito gratificante saber que as pessoas estão usando o meu conteúdo para melhorar os seus negócios, mesmo elas não sendo meus clientes. E se forem meus clientes, eu vou ajudar muito mais. Pode ter certeza disso. Ok, pessoal? Show de bola! Bacana o nosso conteúdo! Foi legal? Então, pessoal, quero agradecer aí vocês aí que passaram uma hora aí praticamente com a gente no Instagram aqui, conversando, escutando o que a gente tem para falar. E a gente vai estar aqui sempre, toda terça-feira, às 20 horas, trazendo um conteúdo bacana aí para a motelaria. Beleza? Na próxima semana, nós vamos ter a Gisele, do Motel Acaso, de Canoinhas, nossa cliente, nossa mentorada, para falar sobre o motel dela, as melhorias que ela fez no motel dela. Então vai ser muito bacana ouvir o que a Gisele fez no ano de 2020. Em plena pandemia, eles tiveram grandes resultados. E ela também vai contar para vocês aí o que ela vai planejar para esse ano. Então vai ser muito bacana escutar o que a Gisele, proprietária aí do Motel Acaso de Canoinhas, tem para falar para vocês, que vai complementar ainda mais esse nosso assunto sobre investir na pandemia ou gerar caixa. Beleza? Beleza, pessoal? Um forte abraço. Até terça-feira da semana que vem, às 20 horas, onde a Gisele vai estar conversando aqui com a gente. Valeu? Uma boa semana a todos. Fiquem com Deus e, precisando, manda um direct para a gente. Estaremos à disposição de vocês para lhe ajudar no que estiver ao nosso alcance. Valeu? Até mais!